Fala pessoal do 100% Motor, tudo bem? Aqui é o Leonardo da oficina Autodrive em Santo André. Telefone 23258815 ou WhatsApp 96832-5158. Hoje a gente está com uma dica aqui de um Up TSI que em alta velocidade, ali perto de 120, 130, o cliente freava e sentiu o carro puxar. Verificamos pastilha, disco, né, toda a parte de freio, fluidos. E a gente chegou no ponto que é a moduladora do ABS que está criando esse problema. O que que acontece? Provavelmente, em outra ocasião, a pastilha foi retornada, o cilindro que empurra a pastilha foi retornado sem abrir o sangrador. Dessa maneira, a sujeira, né, do fluido voltou para a moduladora e travou uma solenoide dela. Consequentemente, o ABS não consegue agir. E numa freada forte em alta velocidade, o carro puxa. Tivemos que abrir essa moduladora, trocar a solenoide, fazer uma limpeza e deu para recuperar a mesma moduladora. Em alguns casos é necessário a troca da moduladora completa. Obrigado, gente.